Posterior.
Ainda de costas e as posições dorsais. Agora os seus tríceps, seu melhor lado. Finalmente de frente, abro mais e coxas. Coloque a perna, relaxe. Presta atenção no mundo. Atleta 22, inverte sua posição com o atleta 28. Descansando os dorsais. Peitoral, seu melhor lado. Aê, Juliel! De costas, seis. Expansão de dorsais. Tríceps, seu melhor lado. De frente, abre mais coxas. Por favor, premiação da Iridium ao quinto colocado da categoria clássica até 1,75. Atleta de número 28, Neuzito. Bora, passarinho! Do atleta de número 27, Yuri! Vai, Julieto! É pra ser do Julieto. É do meu amor! Meu campeão! Esse é o terceiro colocado e o segundo colocado de número 22, Julieto! Por favor, fazer a foto oficial da categoria clássica até 1,75. Vai, Juliel! Com o nosso palco.